Nós precisamos que as pessoas entendam que isso é um recurso bem investido e que ao longo do tempo retorne bem-estar social, melhores produtos, uma economia melhor e mais robusta para o Brasil, né? E nós estamos buscando transformar a economia brasileira numa economia mais moderna, mais dinâmica. E se não tivermos pesquisa, inovação, não houver investimento por parte do governo na área, o Brasil continuará sendo um país de exportação de commodities e nunca será um país de exportação de produtos com valor agregado. Então, o nosso ministério trabalha nesse sentido. E conversar com todos é importante para prestar contas, né, e transformar o nosso trabalho numa coisa mais palpável no dia a dia do brasileiro.